Olá, turma! Bem-vindos à nova aula de arte, agora com um novo tema, arte cênica. Anteriormente vimos o assunto música, né? A vertente da arte música, agora vamos entrar na arte cênica. Tempo e espaço. Para iniciar, o nosso livro traz a seguinte mensagem, a seguinte frase: o cenário não deve falar a mesma linguagem que o ator. O cenário não pode ser da mesma natureza que o ator. O cenário é instituído pelo ator e, como ele, sempre em movimento. E o livro também traz, na primeira página do nosso novo capítulo, essa imagem, que é fonte de um ator da companhia Jogando no Quintal durante a apresentação em Ribeirão Preto, São Paulo, de janeiro de 2016. Observe como a plateia parece estar conectada ao palhaço da mesma forma que ele está se dirigindo ao público. Essa relação só é possível porque artistas e público estão compartilhando o mesmo espaço e o mesmo tempo. É o que acontece hoje em dia nas artes, essa mistura de plateia com os próprios atores. Eles entram dentro da cena, eles convidam a plateia para participar e aí faz essa interação onde se torna tudo um único espaço, um público artístico, uma única arte. O teatro, o circo, a ópera, a dança e mesmo shows e concertos musicais, apesar de serem formas de apresentação diferentes, têm sempre alguma característica em comum. Para se assistir a apresentações artísticas como essas, normalmente as pessoas saem de suas casas, dirigem-se a um determinado lugar, estar na presença dos artistas. Da mesma forma, os artistas se preparam durante muito tempo, ensaiam, pesquisam, estudam e praticam suas habilidades para, no dia, horário e local estabelecidos, estarem na presença do público. Refletir sobre a relação de tempo e de espaço, localização, as artes cênicas, que são o teatro e performance, entre outras, o que chama a atenção é o acontecimento cênico, isto é, o evento no qual artistas e públicos compartilham o mesmo local durante o mesmo período. Essas artes, por estarem fortemente ancoradas em uma mesma coordenada temporal, espacial, tem como importante característica ser temporário. Quando você assiste a uma peça de teatro, a uma apresentação de circo ou a um espetáculo de dança, você está compartilhando um momento único, que não voltará a se repetir, mesmo que haja outra apresentação no dia seguinte ou que a apresentação seja gravada e reexibida no vídeo. Nessas artes cênicas, há um tempo e um espaço compartilhados entre artistas e público durante a apresentação. E sobre os espaços onde ocorrem apresentações de teatro, dança ou circo e a duração dessas apresentações, eu quero que vocês respondam o seguinte questionário. Você conhece algum espaço onde ocorre esse tipo de manifestação artística? Se sim, quais? Quais são as principais características deste local? Como as pessoas se comportam nesses espaços? Em que horário essas apresentações costumam ocorrer com mais frequência? Quais diferenças pode haver em uma apresentação de dança, teatro ou circo feita durante o dia e em um espaço aberto e durante a noite em um espaço fechado? Então é isso nossa atividade de arte humana, falando de arte cênica. Espero que todos consigam fazer com facilidade e qualquer dúvida é só entrar em contato com